5 unidades, 450 funcionários, 210 mil metros de área coberta para armazenagem e 150 placas próprias para transporte. Há mais de 30 anos, esta empresa se dedica a transporte e armazenagem de produtos. O grupo nasce no ano de 1988 com 6 empresários do ramo de logística, primeiramente com investimento em armazenagem, inicial no estado do Paraná, em Londrina, posteriormente se estendendo para os estados de Santa Catarina, São Paulo e Rio Grande do Sul. Atualmente, além da parte de logística, a empresa também trabalha com transportes. Para a parte de armazenagem, conta com 2 unidades no estado de São Paulo, 1 no estado do Paraná e 2 aqui no estado de Santa Catarina. Para a parte de transportes, conta com mais de 150 veículos. Apoio Logística é uma empresa que tem uma estrutura hoje tanto de transporte como logística e armazenagem. Hoje a gente consegue fazer um trabalho diferenciado no mercado para os nossos clientes. No sentido de retirar sua mercadoria, trazer para o nosso armazém, adequar ela à necessidade do cliente e posteriormente fazer a entrega no seu cliente final. Isso hoje é um grande diferencial que nós temos no mercado por fazer toda a cadeia do cliente. Hoje ele não se envolve com mais nada. Tudo que ele precisa, a Apoio vai fazer para ele. Na armazenagem, o destaque fica por conta das estruturas cobertas. Já no transporte, o que chama atenção é o caminhão silo, que permite o manuseio e transporte de produtos como resinas de PVC, farinha, cimento, entre outros. Na parte operacional, o que chama atenção é a capacidade de fazer a logística reversa e serviços como conferência e redistribuição de mercadorias. Não existe uma fórmula pronta. E sim, a boa logística e atender bem a necessidade do cliente. Isso o Apoio faz muito bem. Desde o recebimento do material a granel, em transvase para caminhões silos, até as inspeções de qualidade e os processos de retrabalho, que é desde a revisão dos produtos e inspeção da qualidade, até a reetiquetagem e o processo final, atendendo a necessidade e o contentamento do cliente. O Eliésio é cliente e usa o serviço como extensão da própria empresa. O Apoio Logística para nós, para nossa empresa, é um diferencial. Estávamos buscando uma empresa como essa no mercado de trabalho, onde toda a nossa mercadoria, quando chega aqui, ela chega em contêineres, eles desovam essa mercadoria, fazendo a sua armazenagem. Quando se tem um retrabalho para fazer etiquetagem, eles fazem. E eles têm uma adequação à nossa necessidade e à realidade do nosso cliente, onde nós fazemos não só a nossa logística, mas também parte da logística final, onde entregamos a mercadoria diretamente com a própria transportadora desse nosso operador logístico. Para clientes que têm dificuldade com logística, a empresa conta com consultores capazes de desenvolver projetos com toda a operação necessária para receber e distribuir um produto. Hoje, a nossa empresa, ela evoluiu de uma maneira de desenvolver projetos com os clientes. O que a gente faz hoje? Hoje a gente entende que a gente tem que trabalhar e desenvolver junto com o cliente os seus processos. Então a gente vai para dentro da empresa, acompanha o processo, entende como funciona esse serviço e oferece uma solução completa para o cliente, desde a logística, armazenagem, transporte e distribuição dos seus produtos.